Olá você, meu telespectador. Me encontro aqui em Sabará. Bom voltar a Sabará, essa terra que a gente já chupou muita jabuticaba historicamente, mas não vamos falar um pouquinho de história hoje. Nós vamos falar exatamente do Instituto Histórico e Geográfico do Ciclo do Ouro. Nós estamos aqui na Faculdade de Sabará, estou aqui com o Rogério Visacro. Visacro, origem? Italiana. Italiano. Tudo bem, gente? E hoje, muito especial, que a nossa Nilze Monteiro vai dar uma palestra aqui, cheio de expectativa, exatamente sobre o nosso Américo René Gianetti. Para situar o meu telespectador, né, o papel do Instituto dentro desse contexto e por que dentro da faculdade. O Instituto Histórico, ele tem sede, né, em Nova Lima, Instituto Histórico e Geográfico do Ciclo do Ouro, e ele tem a cessão do espaço pela Faculdade de Sabará, que cede para que esses encontros desenvolvam o resgate histórico das cidades que englobam o Ciclo do Ouro, que seria Minas, Belo Horizonte, Nova Lima, Caeté, Rio Acima e essa região que está mais próxima da gente, presidente do Instituto. E nesse momento a gente está até para publicar um livro que a gente publica anualmente. E esse livro ele trata das pesquisas que são desenvolvidas por nosso Instituto. Desde quando? O Instituto ele tem 10 anos. 10 anos. E a faculdade é... A faculdade nós já estamos fazendo 20 anos. 20 anos. Graças a Deus. Uma faculdade muito bacana e que está contextualizada aqui na natureza, dentro de um parque muito, muito legal. E hoje uma convidada especial, né? Por que a pauta, por que Nilze e por que o tema? Primeiro, se não me engano, é o patrono dela, né? Sim, sim. Cada sócio possui um patrono, né? E o patrono da nossa querida Nilze, né? Vem cá, Nilze, vem cá. Que é sócia do Instituto, vai apresentar a conferência dela hoje, será sobre o patrônio. E bacana o trabalho dela aqui, fala um pouquinho. Bom, ela está já há um bom tempo com a gente, né? Até mais atuante que eu. E aí a gente já estava esperando, aguardando ansiosamente essa palestra dela. E aí foi uma alegria muito grande a hora que a gente recebeu a confirmação que ela estaria oferecendo para todos nós esse brinde hoje. São os participantes integrantes exatamente do Instituto? São todos os alunos também que estarão. Alguns alunos estão presentes, mas em geral são os pesquisadores mesmo. Nós temos aqui o ex-cônsul do Canadá, nós temos o presidente da Cruz Vermelha Brasileira. Então, entre os sócios, nós temos algumas personalidades mais famosas. Parabéns aí pelo seu trabalho, que é um trabalho de doação, de coração. Por que esse trabalho voluntário seu e o que que significa hoje você falar desse seu patrono e por que ele também, né? Porque me fascinou a maneira da vida dele, a maneira que ele viveu, o que ele fez da vida dele. Estamos falando do René? Américo René Gianetti, que é o meu patrono. E me fascinou toda a vida dele, o que ele desenvolveu ao longo da sua vida. Uma pessoa extremamente humilde, imigrante, filho de imigrante, conseguir chegar onde ele chegou, com muita determinação, se preocupar com o bem-estar dos seus empregados, quando nem existia lei. Foi prefeito, não? Foi prefeito. Depois ele foi prefeito, mas muito antes disso, antes da lei da Era Vargas, ele já fazia, ele se preocupava com os funcionários, construindo casas, proporcionando toda a estrutura para que eles pudessem oferecer um bom trabalho. Tá. Qual é o link exatamente com o Instituto dele como seu patrono? Porque ou é uma mera bênção? Não, é uma história. Homenagem. Como é histórico, Instituto Histórico e Geográfico, é história. A referência. A referência é a história. Como foi prefeito de Belo Horizonte, desenvolveu várias, foi industrial, criou várias coisas em Nova Lima, criou escolas e várias outras atividades. Tá. E é uma história, né? Como Instituto Histórico e Geográfico. Você atua quantos anos aqui no Instituto? Deve ter uns 2 anos, acredito eu. Qual que é o seu trabalho? Qual é a ordem do dia, independente da palestra de hoje? Aí? É frequentar o Instituto, ouvir as palestras, contribuir de algumas outras formas, escrever para a revista. Agora vai sair o livro? Vai sair o livro. Tá. Eu faço parte, já mandei meu texto. E falando sobre o quê? Nessa revista agora eu estou falando sobre o meu patrono, que era o que eles me pediram para falar, que tem que constar, não é? Tem que... Agora, esse gosto pelo histórico, o que é? Isso está na sua formação acadêmica? Como é que é? É, eu acho que literatura e história tem tudo a ver, né? Eu acho que eu sou muito voltada à literatura, às artes, e história tem a ver com todo o contexto, junto com a literatura. E a parceria com o... Ninguém sabe, mas eu sou Paulo Rogério, o Rogério também está aqui. E essa parceria com... aqui com a faculdade, o acolhimento à faculdade, exatamente aos propósitos do Instituto. Muito bem adequada, muito bem estruturada. O Rogério só está acrescentando o que já estava construído, ele vem acrescentando, organizando de uma forma bem adequada. Ok. Palavras finais aqui. É só uma observação, no meio dessa natureza, fica aqui, Nilze. São quantas na faculdade? São os cursos de... Nós temos hoje administração, direito, letras. Nós temos também os cursos técnicos de pós-graduação e temos cursos que são abertos à comunidade e dessa forma, inclusive, nós temos uma linda capela que é celebrada missa. Também no meio da natureza. Sim, com certeza, né? Então, a gente está com uma quantidade boa de cursos, também reconhecido pelo Ministério da Educação, no mercado de trabalho. E a Nilze só soma. Com certeza, e a palestra dela hoje será como diz o pessoal, né, uma cereja no bolo. Salve, então. Parabéns para você. Muito Considerações finais, não? Muito obrigada, Paulo. Parabéns pelo seu trabalho. Muito obrigada. Obrigadão a você, querido. Obrigada. A faculdade, o foco dela aqui passa exatamente pelo resgate de cultura, não é isso, Américo? É, o objetivo maior da Faculdade de Sabará, evidentemente a educação é fundamental, mas foi o resgate cultural de Sabará. Sabará, na verdade, é a sede da cultura mineira. Toda a história de Sabará, quando você aprofunda, você vê isso. Doutor Honor Armã, seu tio, ficou muito bem em Sabará, porque ele era um homem muito culto e um grande poeta. E filho do príncipe dos poetas mineiros, né, que era o pai dele. E conheci seu pai muito bem, foi um grande benfeitor da nossa terra na parte de saúde. Okay. É um prazer de conversar com você. Prazer estar aqui com você. Obrigadão.